must have sent you, cause they heard you. Boa tarde a todos, senhores e senhoras. Em nome da comissão especial que trata o projeto de lei 8290, nós queremos agradecer a presença de todos nesta casa hoje. Em nome da nossa comissão, este vereador como presidente, nosso colega vereador Coronel Vargas como vice-presidente e o vereador César Guém, nosso relator desta comissão. Nós vamos compor a mesa, depois, conforme determina o nosso regimento, a gente fará a leitura do edital e uma saudação dos que compõem a mesa, e depois a ideia é que a gente possa apresentar um pouquinho da minuta de estudo que esta comissão elaborou durante esses dias para que possamos debater com os senhores e senhoras. Inicialmente, então, gostaríamos de convidar para compor a nossa mesa deputado estadual Valdeci Oliveira. Convidar também, representando comandante Maia, o major Otávio, Corpo de Bombeiros, e agradecer a presença do Salé, dos demais da corporação. Representando o Executivo Municipal, nós convidamos o secretário Júlio Neto. Conforme o nosso regimento determina, então, a leitura do edital. Câmara de Vereadores, Centro Administrativo Adelmo Simas Genro, audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da comissão especial para acompanhar e discutir o projeto de lei complementar 8290, convida os santamarienses, cidadãos e entidades representativas para participarem de audiência pública, que se realizará no dia 25 de abril de 2016, no horário das 14 horas, no plenário da Câmara. Cito Rua Vale Machado, 1415. O projeto refere-se à adequação da legislação municipal à Lei Estadual 14.376, de 26 de dezembro de 2013. Vereador Luiz Carlos Ávila, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, ao dia 13 de abril de 2016. Nós, iniciando então o trabalho da nossa comissão especial, mais uma vez gostaríamos de agradecer a presença de todos, aos colegas vereadores representados por sua assessoria, agradecer ao colega vereador Marcelo Bisonho. Inicialmente, gostaria de fazer um agradecimento especial também ao Flores, que tem nos ajudado muito tecnicamente, discutindo esta minuta, que chegamos a este momento para apresentar e discutir com a comunidade santamariense. Agradecer a presença também do vereador Pastor João Chaves e as demais da assessoria. Posteriormente, a gente vai fazendo os registros das demais autoridades presentes. Dizer rapidamente que esse trabalho da nossa comissão especial é um trabalho que a gente vem realizando desde o ano passado, quando instalamos nesta casa uma comissão especial para discutir e analisar a liberação, renovação dos alvarás. É um trabalho durante o longo de todo o ano que realizamos conversando com todas as entidades santamarienses, Sindicato dos Contadores, CACISME,
conversamos com o Poder Executivo Municipal, conversamos com o Corpo de Bombeiros, e no decorrer de todo esse trabalho de avaliação, fomos também à cidade vizinha de Lajeado, que hoje é uma referência para nós, na liberação, renovação de alvarás, onde trouxemos também ideias, discutimos com o nosso Executivo Municipal, conversamos também com o nosso prefeito César Augusto Schirmer por várias vezes, e, ultimamente, na semana passada, novamente conversamos com ele. Dizer que esse trabalho desta comissão dos alvarás veio ao encontro a esta comissão que formamos há poucos dias aqui nesta casa, aonde através desse estudo, que surgiu também lá naquele primeiro momento, quando nós conversamos com o Corpo de Bombeiros, e que o Corpo de Bombeiros, através do Maia, nos disse que o melhor caminho que seria nós acolhermos a lei estadual. Porque nos relatou, na oportunidade, que havia um conflito na legislação, onde o Corpo de Bombeiros, no momento de fazer a análise dos projetos, muitas vezes a legislação municipal ela se conflitava com a lei estadual. Então, foi sugerido a revogação da lei municipal, que pudéssemos, então, fazer o acolhimento da lei estadual 14.376, através também de estudos técnicos da Prefeitura Municipal, qual a gente agradece também o apoio do secretário Júlio Neto, a Carol, que muitas vezes esta comissão se reuniu, sentou, discutiu, para que possamos chegar a este momento de apresentarmos uma minuta, para que a gente possa, depois da saudação da mesa, a ideia que o Júlio, que tem todo o conhecimento técnico, que nos ajudou na elaboração deste projeto, nós queremos apresentar para os senhores, e aí sim a gente vai debater, acolher as ideias e sugestões de cada um dos senhores e das senhoras. Sempre ressaltando que este trabalho da nossa comissão especial, ele vem com um intuito único, de agilizar os processos em Santa Maria. Em momento algum, nós levantamos, nós tratamos ou queremos, facilitar. É a palavra que não está dentro do nosso trabalho, dentro do estudo que realizamos nesta minuta. Em momento algum, a gente quer facilitar jamais, mas sim de nós agilizarmos tudo aquilo que nós pudermos colocar dentro da nossa legislação. Então, sem me alongar muito, gostaria de inicialmente passar para a saudação do nosso vice-presidente da nossa comissão, Coronel Vargas. Nosso presidente, nosso relator, gostaria de fazer uma saudação aqui bastante especial à presença do deputado Valdeci. Obrigado, deputado, representando aqui o Legislativo Estadual. Major Otávio, aproveito aqui também para informar que o comandante Maia foi chamado a Porto Alegre justamente também para tratar um assunto pertinente a isso que nós estaremos tratando aqui um pouco, mas para uma conjunção de esforços junto também à capital, e por isso o Coronel Maia não se encontra nesse momento, está muito bem representado pelo Major Otávio e o seu staff aqui técnico. Secretário Júlio Neto, representando a Prefeitura Municipal, e que eu digo apenas que esta comissão, ela se propôs em sermos os interlocutores, sermos aqueles que estavam e estão exercendo este poder de colocarmos todos ao redor da mesma mesa e chegarmos a um denominador comum. E com isso, evidentemente, para que a comunidade de Santa Maria passe a ganhar com isso. Principalmente, como disse o presidente Luciano, em termos de agilidade, para que seja mais ágil. Agradeço a todos aqueles que nos apoiaram, que nos deram o seu esforço, de forma direta ou indireta, e que muitos estão aqui conosco hoje, nessa tarde chuvosa. Nós agradecemos, então, a presença e o esforço de cada um de vocês. Era isso, senhor presidente. Obrigado, vereador Vargas. Registramos e agradecemos a presença também do Elton Chaves, representando
neste ato, o deputado estadual Jorge Pozobon. Nosso relator da comissão, César Guen. Um cumprimento especial aos colegas vereadores, Luciano Guerra, presidente, Coronel Vargas, vice-presidente, Marcelo Bisonho, pastor João Chaves, nosso deputado representando nesse momento a Assembleia Legislativa, Aldeci Oliveira, Major Otávio, representando nosso comandante Maia, Júlio Neto, secretário de Desenvolvimento Econômico, Carolina, presente na nossa plenária, vai nos ajudar a tirar as dúvidas também por parte do Executivo, engenheiro Wilson Vilmar Pisani, coordenador-geral da OAPAS do Estado do Rio Grande do Sul, o Elton, representando nosso outro deputado, Jorge Pozobon, Wilson Seu, presidente da DESME, Rodrigo Décimo, presidente da CACISME, Everton Falco, presidente da CDL, Ademir José da Costa, presidente do Sindicato de Lojas, e a todos aqueles presentes nessa importante reunião pública sobre a questão do projeto de lei complementar do Executivo Municipal, onde recepciona a lei estadual número 14.376. Essa lei veio para esta casa através do Executivo em 4 de setembro de 2015. E desde essa época nós estamos trabalhando esta comissão insistentemente nesse assunto importantíssimo para a nossa comunidade. Importantíssima, porque eu falo da grande necessidade que tem a economia no nosso município e tem uma legislação mais rápida, mais atuante. O major comandante, perdão, Salé, capitão Salé, me passou alguns dados preocupantes, alguns dias atrás, que eu tomo a liberdade de comunicar a todos os presentes, nossos telespectadores. Nós temos hoje, presidente, 13 mil projetos em carteira dentro do setor de prevenção do nosso Corpo de Bombeiros. 13 mil, hoje, no nosso município. Esses dados são de 19 de abril. Entram por semana de 40 a 60 projetos no setor de prevenção, ou seja, uma média de 200 projetos por mês. O setor está certificando, ou seja, emitindo certificado de aprovação de 15 a 20 por semana. Certificado de aprovação é aquela licença que os prédios, as edificações, os estabelecimentos que constroem, executam uma obra, precisam para iniciar a sua construção. Então, após o término dessa obra, através do certificado, aí sim se expede o APPC, que é o Alvará de Prevenção contra Incêndio. Hoje, o comando dos bombeiros, através do setor, está expedindo a média de 10 a 15 alvarás de PPCI por semana, ou seja, a média de 50 por mês. A gente vê, então, através desses dados estatísticos, major, que entra 4 vezes mais projetos do que saem expedidos o certificado de aprovação ou o alvará. Então, isso é uma grande preocupação que nós, vereadores, que os representantes da atividade econômica do nosso município, o senhor prefeito municipal César Schirmer, tem em fazermos com que essa lei ande mais rápido, porque a economia do nosso município é um grande, grande representativo de recursos para enfim, idealizarmos as obras públicas, fazer os investimentos necessários para a nossa comunidade. Então, a recepção dessa lei, presidente, é muito importante, que não vai, em hipótese alguma, facilitar,
facilitar a expedição dos alvarás. Ela vai sim racionalizar os trabalhos que o setor responsável por PPCI tem no Corpo de Bombeiros, porque hoje se faz duas análises, a lei municipal e a lei estadual. Isso demanda muito tempo por parte dos técnicos que fazem o dia a dia na análise da prevenção na cidade. Eu tenho certeza absoluta que essa reunião será de fundamental importância. Tudo que nós apresentaremos para vocês foi exaustivamente discutido junto aos corpos de bombeiros, às entidades empresariais. Tivemos reunião semana passada também com a Associação das Vítimas, aqui presente, e chegamos no bom senso. Todas as considerações do procurador desta casa foram contempladas também. Em síntese, esse projeto de lei contempla todas as necessidades que hoje se faz perante a nossa sociedade. Então, muito obrigado por enquanto. Obrigado, vereador César. Registramos e agradecemos a presença também dos representantes da Associação Vítimas da Tragédia da Boate Kiss, a pessoa do presidente Sérgio da Silva e o Flávio da Silva. Muito obrigado pela presença também. Para a sua saudação, representando o Executivo Municipal, nosso secretário Júlio Neto. Pode utilizar aquele microfone lá, ou este aí também. Acho que está bom aqui. Eu gostaria, antes de mais nada, dar uma boa tarde a todos, né, e agradecer pela oportunidade de estarmos aqui discutindo um assunto de tão grande importância ao nosso município, né. E aqui mais me colocar à disposição para algum questionamento técnico que venha a ser apresentado aqui em consequência desta lei complementar. Obrigado, secretário Júlio. Agradecer também, mais uma vez, a presença da Carol e agradecer pela colaboração também com o trabalho nesta comissão. Major Otávio, representando também nosso comandante Maia, por gentileza, ele está com a palavra. Gostaria de, primeiramente, cumprimentar o senhor presidente, como demais membros dessa mesa, as pessoas que vêm a esse auditório e agradecer a presença e o interesse, pois esse é um interesse há muito tempo exercido pelo Corpo Bombeiro. A lei de prevenção, então, ela só era tratada pelo Corpo Bombeiro desde 1991, quando Santa Maria puxou o carro no Estado. Diga-se passagem, somente Santa Maria e a cidade de Rio Grande e Porto Alegre tinham uma legislação de prevenção de incêndio. Após Porto Alegre, em 1991, Santa Maria cria uma lei, então, municipal. E o resto do Estado somente foi criar uma legislação em 97, reformada em 98. Mesmo assim, o tempo passa, até outras tecnologias são necessárias e é necessária adequação. E como já foi dito, né, nós temos uma lei municipal que está em vigor, e uma lei estadual que foi mudada e que as duas têm que ser cumpridas. Isso causa um desconforto, causa uma certa na hora de examinar. Veja bem, uma empresa que trabalha com uma legislação em Santa Cruz, em outra cidade do Estado, chega em Santa Maria, ela depara com outra legislação diferente daquela do Estado. E aí não se adequa, ou ele não cumpre e volta de novo, causa um atraso mais ainda. O que nós queremos é agilização, uma simplificação, mas, acima de tudo, que a prevenção, que ela seja executada, e cada vez mais com pessoas da sociedade envolvida, não apenas o Corpo Bombeiro, porque a prevenção é para todos, é para as pessoas que usam os prédios para preservação não só da vida, do patrimônio. Então, cada pessoa que está desde da infância, no jardim da infância, de um colégio da fase inicial, até uma indústria, que todas as pessoas se envolvam com esse assunto. Perfeito. Obrigado, Major Otávio. Nós vamos passar uma saudação para o deputado Valdeci. E se o Flores puder ir se programando já depois, então nós vamos, após a manifestação, saudação do deputado Valdeci, apresentar para os senhores aqui um pouco
a ideia do projeto, e aí depois a gente abre, então, para as manifestações, ideias e sugestões. Deputado Valdeci Oliveira, muito obrigado pela presença, o senhor está com a palavra. Queria saudar todos, dar uma boa tarde a todos, saudar o presidente da comissão, Luciano, o vereador César Guendo, o major Vargas, saudando aqui o comandante Otávio, o Júlio, saúdo a todos os demais vereadores e vocês que estão aqui presentes. Então, primeiro eu quero saudar, eu acho que é importante, né, logicamente, o que está acontecendo aqui. É, isso significa a necessidade que se tem de diminuir o tempo e a burocracia, digamos assim, em função da legislação. Certamente a ideia de fazer com que a lei estadual prevaleça sobre as leis municipais, eu acho que elas são muito positivas, porque senão o tempo de avaliação dos projetos certamente são muito maiores em função disso. Esta foi uma lei construída, não foi da noite para o dia, né? A lei do PPCI, a lei de combate a incêndio do Estado, é uma lei que teve, talvez, entre todas que eu conheço, nos quase 6 anos que eu estou na Assembleia, a que mais discussão, debate, reunião, envolvimento de todo o segmento da sociedade teve nesse período para construir e consolidar uma legislação, que como uma legislação nova, digamos assim, ela também certamente tem que haver em muitos momentos as suas adequações, e certamente tem que haver, mas ela sempre teve como uma questão fundamental dentro do centro, né, da sua manifestação e da composição da legislação enquanto um todo, era exatamente a questão do cuidado com a vida, logicamente levando em consideração a questão do patrimônio. Mas a vida era fundamental. E creio que a gente pode fazer tantas quantas adequações necessárias, alterações, se assim for entendimento, para que haja agilidade, menos burocracia, que possa, de fato, tratar coisas diferentes como diferentes e não como iguais, porque hoje, muitas vezes, ela acaba... Mesmo a proposição que existe praticamente é igual para um barzinho ou para um depósito de pólvora, então tem que haver essa distinção e, logicamente, que ela não perca a sua essência, né? Que a essência fundamental foi exatamente de ter toda a preservação, os cuidados, né? Eu acho que esse é um elemento. Tem uma série de discussões na Assembleia, inclusive, de tentar fazer modificação, mudanças. Eu sempre fico com um pé atrás, digamos assim, quando as mudanças são de cunho do ponto de vista do centro da lei. Acho que o que vocês estão fazendo aqui é absolutamente perfeito, porque está, como aqui disse a representação da prefeitura e o Otávio, hoje ela tem uma inconcluência quando tu vai discutir ela, porque tu trabalha a legislação estadual, mas tem legislações municipais que muitas vezes também tem que ser consultada, tem que ser adequada, o código de edificação, o código de obras, etc. Então, acho que trazer para um único arcabouço jurídico, digamos assim, para analisar, agiliza, né, sem, logicamente, perder aquilo que é fundamental, que é a essência, digamos assim, da ideia do projeto inicial. Mas eu louvo como importante, quando eu fui convidado, eu falei, eu não tenho toda a tarde, mas vim aqui na abertura para parabenizar, logicamente, o Executivo e a Câmara que estão fazendo esse trabalho, nos colocar à disposição naquilo que for possível, mas sempre é importante criar essa forma muito transparente de dialogar com a comunidade, porque esta lei, em muitos momentos, ela foi colocada como algo contrário ao interesse do desenvolvimento econômico, ao interesse, né, do desenvolvimento. Tudo bem, eu respeito os pontos de vista nesse sentido, mas não concordo. Eu acho que foi uma lei que despertou na sociedade gaúcha a necessidade absurda, em função de um caso que aconteceu em Santa Maria, da necessidade que nós tivemos de fazer, readequar e reorganizar uma legislação que fosse muito mais clara, muito mais, né, transparente, mais do que isso, que desse condição de que qualquer cidadão pudesse enxergar essa legislação como algo que transmitisse a ele segurança na hora que fosse fazer qualquer edificação ou qualquer alvará ou qualquer licença para qualquer questão. Então, acho que preservando a essência da lei, preservando o centro, que é a defesa da vida, eu tenho certeza que as adequações que vocês aqui estão propondo e que rapidamente eu dei uma lida num documento, ele é importante, mas queria colocar duas questões que não adiantaria nós fazer tudo o que a gente está fazendo aqui se não tiver duas situações do meu ponto de vista. A primeira,
tem que ampliar o número de servidores do Corpo de Bombeiros. Não tem como nós querer exigir, né, do Corpo de Bombeiros a agilidade para 13, 14 mil projetos que estão lá com o seu número de efetivo muito reduzido. Tem que melhorar, e eu estou falando aqui que sou parceiro nessa luta. Nós não podemos precarizar, piorar, como às vezes a gente vê algumas informações. Nós temos que melhorar, tem que ampliar, tem que qualificar. E a segunda questão que eu acho que tem que ser bem pensada, não que o Corpo de Bombeiros não tenha as condições, mas exatamente é como que tu pode fazer algum tipo de parceria, algum tipo de convênio, para que tenhamos alguns técnicos específicos da área para dar agilidade e também segurança para o próprio bombeiro quando vai fazer a vistoria, que possa, de fato, liberar sem aquela será ou algum questionamento que possa, porventura, ainda ter do ponto de vista técnico mais aprofundado. Eu acho que essas duas questões, me parece, presidente, são fundamentais para que, de fato, a gente possa agilizar a demanda da sociedade e que ela não possa passar por cima da legislação, mas que não possa também atravancar de uma forma que traga prejuízo para a sociedade. Então, eu quero parabenizar vocês e me coloco à disposição nesse sentido. Obrigado, deputado Valdeci Oliveira. Então, a partir de agora, deixar à disposição do Flores para que ele possa fazer uma apresentação. Convidar o pessoal que quiser sentar mais à frente aqui, pode utilizar todas as cadeiras, fiquem à vontade. E depois a nossa secretária Marli está à disposição para cada um que queira se inscrever, se manifestar, ideias, sugestões, aqui no microfone de aparte. A gente não vai passar o sem fio, porque a gente está com a cobertura da TV Câmara, e é importante que possa ficar registrado a manifestação, a participação de todos. Então vai ser utilizado o microfone de aparte. Agradecer e registrar também a presença da Selene Michel, da Vigilância Sanitária, nosso ex-secretário Passini também. Obrigado pela presença. Alô, alô. Boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer a oportunidade aqui. Eu vou procurar ser bem rápido e bem objetivo na questão da explanação sobre o que nós estamos apresentando, o que está sendo feito pela comissão. Pode passar o próximo slide. Rapidamente, como é que se dá o rito de um processo de aprovação de uma lei complementar, como é o caso desse projeto de lei? O Executivo encaminhou esse projeto, como disse o nosso presidente, em setembro do ano passado, para a Câmara. A Procuradoria Jurídica deu o seu parecer inicial, sugerindo uma série de ajustes ou inconformidades no próprio projeto original, que depois eu vou mostrar rapidamente também. Houve a formação de uma comissão especial dentro do plenário, são escolhidos os componentes pela votação, tá? Em função de ser lei complementar. Se não fosse lei complementar, seria um rito diferente. Depois foi nomeado o secretário da comissão, foi determinado qual seria o fluxograma, qual a ordem dos trabalhos que a comissão iria desenvolver, o que ela iria tratar e estudar e ver. É feita uma audiência pública, tá? Antes disso pode ter, e foram ouvidas várias entidades e pessoas. A partir dessa audiência pública, reunindo as sugestões que poderão ou não ser acatadas, claro, no âmbito da comissão, é feito um relatório final, e esse relatório final, com a redação final do dispositivo legal, que é encaminhado ao prefeito para a votação, obviamente, ele tem que ser aprovado em plenário, e após a aprovação é levado à sanção do prefeito. Então, isso, em rápidas palavras, é o rito do processo que nós estamos seguindo. Tá, só para entenderem aqueles que não estão acostumados aos ritos parlamentares. As premissas que nortearam a elaboração dessa lei já foram bem discutidas, eu também vou passar rapidamente, não vou me deter muito nelas, mas ela surgiu da necessidade que o Executivo viu de que havia necessidade de adequar a legislação municipal à legislação estadual. Esse é o primeiro motivo, é óbvio, é claro. Em segundo lugar, também muito forte a questão da recomendação feita pelo Ministério Público de que a legislação municipal deveria se adequar à legislação estadual. Então, havia uma recomendação na esteira de tudo o que aconteceu. Também, essa legislação ela revoga atribuições que antes eram do Executivo, como foi bem dito agora há pouco. Havia conflito entre as legislações, e aí
nos remete à quarta das premissas, à quinta premissa, perdão, que é evitar conflitos de interpretação e esclarecendo as atribuições da prefeitura e dos bombeiros, o que, que é que cada um tem que fazer na sua esfera de competência, deixando bem claro. Em resumo, essas são as premissas que nortearam a elaboração da lei. O projeto original, esse que está na tela aqui, ele é bem rápido, é um projeto que ele contemplava inicialmente 7 artigos, tá? 7 artigos apenas, e que ele recepcionava basicamente a lei estadual, dizia qual era a competência do Corpo de Bombeiros. Na verdade, ele estava copiando, vamos usar essa palavra, copiando artigos da lei estadual, dizendo, repetindo o que a lei estadual já determinava, tá? E dizendo que a prefeitura, quando analisasse os seus projetos para licenciamento de obras, e aqui eu não estou falando em alvarás, ele está falando apenas em licenciamento de obras, ela não se reportaria a questões relacionadas à prevenção de incêndios. Isso seria atribuição única e exclusiva do Corpo de Bombeiros. Basicamente, esse, então, era o projeto original que chegou a esta casa. A partir desse projeto original e da discussão com entidades da sociedade civil, houve a preocupação da comissão em elaborar um substitutivo. Na verdade, por que um substitutivo? Poderiam ser emendas. Um substitutivo que, na verdade, ele modificava bem mais do que 50% do projeto original, tá? O texto original. Então, haveria necessidade, seria, de um substitutivo. Mudaríamos todo o projeto. Esse substitutivo tirava algumas questões conflitantes em termos de interpretação jurídica, se eu posso ou não dizer que eu recepciono, eu tenho que dizer que eu adequo, coisas desse tipo, questões semânticas quase, tá, em relação à lei estadual, e revogava. No que ele se detinha era na questão técnica de revogação específica de dispositivos legais referentes. Por exemplo, antes, no projeto original, o governo municipal, o executivo, dizia: revogam-se todas as disposições referentes à prevenção de incêndio. Bom, quando eu digo isso, eu estou dizendo genérico, revogo todas, mas quais são? A legislação exige, e isso é uma regra legal, que eu tenho, quando revogar expressamente. Eu tenho que revogar o artigo 1º, parágrafo 2º, inciso 4º. Quer dizer, não posso revogar genericamente. Então, eu fazia essa adequação. Pegava onde é que estão as questões referentes a incêndio na legislação local. Bom, eu tinha código de obras que tinha um dispositivo, ou dois, ou três lá, que referia isso. Eu tinha a lei complementar, o código de posturas também, e assim por diante. Tinha a lei 3301, que foi a referida, que era a lei municipal de 1991, a 3389, que era uma lei posterior a ela que revogava e alterava alguns artigos da própria 3301, a lei complementar 60, e assim por diante. Tá? Então, eu tinha vários instrumentos. Nesse substitutivo, se deteve basicamente nisso. A partir dele, do substitutivo, que ele ficou também, na verdade, com 9 artigos, nós chegamos à conclusão de que, em conversas, em discussão, também fruto de toda essa problemática com o executivo, a conclusão de que o ideal seria nós agrupássemos as duas ideias, depurássemos isso, e a partir daí tivéssemos um texto final, que é o que vocês receberam, que está à disposição, se alguém quiser mais, nós temos cópias aqui, podemos distribuir. Tá? Aqui é o texto final que está sendo proposto, tá? Em substituição ao texto original. Certo? E esse texto final, que eu vou me deter um pouquinho mais rapidamente, para não tomar muito tempo, pena que aqui é muito pequeno, ele basicamente trata do seguinte. No seu artigo 1º, ele diz que fica recepcionada a lei estadual, ou seja, ele mantém aquela versão original do projeto original do seu artigo 1º, que diz exatamente isso. No artigo 2º, tanto no seu parágrafo 1º, parágrafo único, perdão, no artigo 2º, ele diz que é competência exclusiva do Corpo de Bombeiros tratar dessas questões relacionadas. Eu estou abreviando aqui, não estou lendo todo o artigo, tá? No seu artigo 3º, também, esse artigo 2º é exatamente igual, não, talvez tenha alguma modificação em termos de ortografia, mas ele é igual ao
artigo 2º do texto original. No artigo 3º, ele remete à questão da análise pelo município de projetos de obras para licenciamento, tá, de edificações. Então, ele diz que para aprovação de projetos de edificações referenciados na Lei Complementar número 70, que é o Código de Obras, não será analisado o que dispõe a NBR 9077. Por quê? Porque todos os instrumentos legais do município anteriores, que ainda não estão revogados e que são propostos serem revogados, se refere-se à NBR 9077, que é uma norma técnica brasileira de prevenção de incêndios, que determina as regras de prevenção de incêndio. Essas normas, perdão, falei regras, mas é mais correto norma. Essas normas de segurança, como está dito no artigo 2º, é de competência do Corpo de Bombeiros. Então, por isso, esse artigo também é mantido basicamente igual ao original. No seu artigo 4º, diz que para licenciamento das obras de edificações multifamiliares, comerciais, quando da apresentação do certificado de aprovação do PPC, será emitido alvará de licença com prazo de 360 dias. Isso aí é uma exigência legal que já existe e ela é apenas reforçada aqui. Tudo que está aí no seu parágrafo único, quando fala do protocolo, isso é, vejam bem, esse protocolo está se falando de licença para construção, não é para habitação. Não se trata aqui, isso fique bem claro, não está se tratando da questão de habite-se, por exemplo, que é uma questão posterior a isso. Está se falando em licença de obras. Tá? Também ele fica praticamente, ele só foi alterado, esse parágrafo 2º foi colocado ele em função de que no original só tinha quase que o caput dele, mas já está sendo feito hoje, isso já é e está de acordo com a legislação estadual. No artigo 5º, 6º, o 7º, o 8º, todos os artigos seguintes basicamente tratam de alterações no que se refere ao que eu falei antes, a NBR 9077. É o que eu disse para vocês, é a alteração ou a revogação expressa. Aqui, nesse caso, eu estou alterando. Por exemplo, no artigo 141 da Lei Complementar 70, ele fala no original, diz que as instalações prediais, tais como hidrossanitárias, elétricas, telefônicas, pluviais, renovação e condicionamento de ar e de gás e prevenção de incêndio, diz no original. Essa expressão e prevenção de incêndio é retirada porque ela remete, como está dito nos artigos anteriores, à competência exclusiva do curso de bombeiros, do Corpo de Bombeiros, e não será analisada pelo município, e sim pelos bombeiros no projeto que for apresentado a eles, de acordo com as normas que eles entenderem corretas. Tá? No artigo 6º, é o artigo 158 da Lei Complementar 70, a questão das escadas, falava em NBR 9077, é retirado só a expressão NBR 9077, fica tudo igual ao que estava, e assim sucessivamente até o artigo 10º, o 9º, no caso, que é o último. Todos que se referem à prevenção de incêndios são retirados. No artigo 10º, é a data da entrada em vigor da lei, e no artigo 11º, é o que diz explicitamente quais as legislações que são revogadas. Todas as leis e, no caso, dispositivos. Parágrafo único do artigo 127, o artigo 154, parágrafo 3º do artigo 155, artigo 165 da Lei Complementar número 70, que é o Código de Obras. O inciso 4º do artigo 41, os artigos 195, 196 e 197 da Lei Complementar 92, que é o Código de Posturas. E aí, generalizando, porque poderia acontecer de ter sido esquecido, digamos assim, algum dispositivo, colocou-se, para não faltar, demais disposições contrárias à presente lei complementar. Em resumo, bem rapidamente, não entrando em detalhes, para poder abrir para disposições, para a discussão dos senhores, essas são as ideias que surgiram a partir da análise do projeto de lei original que chegou a essa casa. Então, dito isso, eu passo a palavra ao presidente de novo. Obrigado, Flores. Então, a partir de agora, nós já temos um inscrito. Está à disposição, vai ficar o Flores, ao Júlio e a Carol do Executivo. Então, para dar as explicações técnicas, a Carol, se possível, puder passar aqui na mesa, fica mais fácil também
para que a gente possa ir tirando as dúvidas que assim surgirem. Então, o primeiro inscrito, nosso amigo Rodrigo Décimo, presidente da CACISME. Os demais que queiram utilizar depois a palavra, pode vir ao microfone de à parte, dar o seu nome e a entidade representativa. Vereador Luciano Guerra, presidente da comissão especial que analisou esse projeto de lei complementar. Ao saudá-lo, saúdo as demais autoridades já nominadas. Senhoras e senhores, boa tarde. Em primeiro lugar, gostaria de parabenizar a Prefeitura Municipal de Santa Maria pela iniciativa de apresentar esse projeto de lei do Executivo, mas muito especialmente gostaria de saudar e parabenizar a esta comissão especial, presidida pelo vereador Luciano Guerra, tendo a vice-presidência do Coronel Vargas e a relatoria do vereador César Guém, fazer uma referência especial, como o próprio presidente já fez, do nosso colega e amigo Flores, que teve uma participação bastante efetiva dentro do contexto, do espírito desse projeto de lei. Mais importante também é que esse trabalho feito por essa comissão mostra que, independentemente das cores partidárias, a união e a capacidade de responsabilidade cívica que os vereadores dessa comissão apresentaram, apresentam esse projeto que realmente para Santa Maria é muito importante. A nossa cidade clama por uma melhor agilização dos nossos projetos, quer a nível de prefeitura municipal, quer a nível de corpo de bombeiros. Eu tenho certeza que no momento que a lei municipal de prevenção e combate a incêndio é revogada e recepcionada a lei estadual, o nosso corpo de bombeiros, aliado às regulamentações, normas regulamentadoras internas do corpo de bombeiros, o processo de análise e licenciamento de obras serão muito agilizados. Isso, para nós, é de veras importante para que nós consigamos ter aqui no nosso município condições de receber novos empreendimentos e até mantê-los, os empreendimentos existentes, o que nós estamos encontrando muita dificuldade pelas demandas de empresas que vêm até a nossa entidade solicitar amparo e apoio para essas questões que nós estamos hoje aqui tratando e dando um passo importante. Uma pena que o nosso deputado Valdecir Dever teve que se retirar, mas eu rapidamente consegui falar com ele agora na sua saída, e ele comentou em algo muito importante, sem dúvida nenhuma, que é a questão do efetivo, né? O Corpo de Bombeiros, assim como vários órgãos estaduais, principalmente, como a Brigada Militar, a Polícia Civil, estão, sim, carecendo muito de efetivo. Com relação ao Corpo de Bombeiros, especialmente, está na Casa Civil a lei estruturante do Corpo de Bombeiros, que agora, na metade do ano, se não me engano, no início de julho, será determinado a separação entre a Brigada Militar e o Corpo de Bombeiros. E essa legislação ainda não foi votada na Assembleia Legislativa, até não foi nem apresentado pelo Executivo. Então, eu tive a oportunidade rapidamente de falar com o nosso deputado, no sentido de que ele possa, lá na Assembleia, influenciar e fazer com que, primeiro, o Executivo Estadual apresente esse conjunto de leis e, posteriormente, que a Assembleia Legislativa possa, de maneira célere, cumprindo os ritos necessários, aprovar essa legislação, que tenho certeza que para o Corpo de Bombeiros é de suma importância para que ele possa, no menor prazo de tempo possível, se estruturar e conseguir responder às demandas da sociedade. Finalizando, gostaria só de reforçar assim, que essa iniciativa, primeiro do Executivo, mas a maneira com que foi conduzido por esta Casa, sem dúvida nenhuma, é merecedor de aplauso e que, em outras demandas, pudesse ter essa mesma agilidade e compreensão. Muito obrigado. Obrigado, Rodrigo Décimo, presidente da CACISME. Nós colocamos ainda a palavra à disposição, alguma manifestação, dúvidas, e pedir escusa aqui que a gente
com o decorrer do trabalho da nossa comissão, pela intimidade até do nosso trabalho, nós chamávamos a Carol, né, a nossa secretária, né, Carolina, da Secretaria de Gestão, Modernização Administrativa. Muito obrigado por toda a colaboração também com esse trabalho da nossa comissão. Flávio, por gentileza. Boa tarde a todos. Bom, infelizmente, no nosso país, a gente trata de prevenção e de algumas readequações depois que grandes tragédias acontecem, já aconteceram e ceifam as vidas de muitas pessoas. Mas vamos lá, estamos aí, já que não conseguimos fazer algo anterior junto com alguma outra comissão para salvar a vida dos nossos jovens, vamos tentar apoiar essa para evitar que tantos outros se percam nessas tragédias que acontecem por falta de prevenção. A minha pergunta é o seguinte, você vê em tudo que a prefeitura tem os seus setores onde são feitos estudos e as depois superior, aliás, depois são aprovados os projetos, né? E a nossa preocupação é o seguinte, nas prefeituras você fala, foi aprovado pelo engenheiro tal, arquiteto tal, e quando você fala do nosso corpo de bombeiros, nunca se ouve a palavra de um engenheiro ou um técnico em edificações, ou outro profissional qualificado qualquer. E nós temos uma preocupação muito grande em relação a isso aí. E eu queria ouvir do Major Otávio a resposta. Esse grupo que faz análise dos projetos do bombeiro, tem algum engenheiro no meio deles, algum técnico, alguma pessoa qualificada com algum curso técnico? Obrigado, Flávio. Então, já, se entendermos desta forma, vamos respondendo de um a um, né, para não se perder depois. É, deixar bem claro, realmente, o Corpo de Bombeiros tem alguns engenheiros no Estado, mas não em Santa Maria. Mas deixa bem claro, para análise de normas técnicas, não necessariamente se faz necessário um engenheiro. O nosso soldado, no curso de formação, ele tem mais horas de prevenção do que um curso de engenharia atualmente e de arquitetura. Todos os graduados que trabalham na área de prevenção, os praças, os oficiais, têm a especialização em prevenção de prevenção de incêndio. Quando se diz, por exemplo, analisando o que dispõe as normas técnicas 90, 77, que são as saídas de emergência, essa norma técnica, como todas as outras normas técnicas que regem a prevenção, são feitas por um corpo de engenheiros, que dispõe para todo o país, apenas o bombeiro analisa se aquilo que o proprietário, o responsável técnico, projetou, está de acordo com a norma. Se a largura, se as escadas, se as rampas, se os guarda-corpos estão de acordo com as normas técnicas. Isso, qualquer praça nossa que é técnico, que faz um curso de prevenção, com muito mais horas que hoje dispõe um curso de engenharia, ele tem plenas condições de fazer. Isso já foi, inclusive, analisado em esfera federal. Os técnicos que ali trabalham têm plenas condições de fazer. Ok. Respondido, então. A palavra está à disposição. Quem queira se manifestar, microfone de aparte, por gentileza. Se puder dar o nome e a entidade, por gentileza. Boa tarde. Eu sou D'Artagnan Valdez Figueiredo. Tá? E aqui não represento nenhuma entidade. Eu sou um cidadão santamarense, que eu acho que pode também falar, não só a entidade. A minha preocupação é que, com essa mudança na legislação, a prefeitura está transferindo para o Corpo de Bombeiros toda a responsabilidade técnica na aprovação de um projeto de construção civil, onde tem normas técnicas que são exigidas. Tá? E que a prefeitura vai aprovar um projeto de uma edificação no qual essas normas técnicas
não vão ser levadas em conta na análise do projeto. Esse projeto só vai, que tiver relacionado com prevenção de incêndio, ou seja, as normas técnicas são, deveriam também ser analisadas pela, na aprovação do projeto, ou seja, na construção, tá, como um projeto da construção civil vai ser aprovado na prefeitura para ser executado, se as normas técnicas relacionadas à prevenção de incêndio não vão ser levadas em conta. Ou seja, o corpo de bombeiro, eu entendo que ele tem a responsabilidade de fazer a análise do projeto depois de executado e para ver se ele está em conformidade com essas normas técnicas. Okay, obrigado. Deixo à disposição tanto do Júlio quanto da secretária Carolina para responder. Na verdade, é assim. Para começar, que todo o projeto elaborado e encaminhado para aprovação e licenciamento, ele tem um responsável técnico que emite uma ART, uma anotação de responsabilidade técnica. Outra preocupação sua no que diz respeito a licenciamento de obras que não sejam analisadas na prefeitura. A licença para execução de obra ela só é emitida após a aprovação no corpo de bombeiros. Então, essa preocupação ela não é pertinente, assim, no sentido de que nós vamos analisar tudo aquilo que diz respeito à legislação municipal, nós vamos aprovar o projeto desde que ele esteja de acordo com a legislação municipal e ele vai ter o responsável técnico dele. Posterior a isso, o responsável técnico vai encaminhar o seu projeto ao Corpo de Bombeiros para aprovar, né, o PPCI, e aí sim, só depois disso, nós emitiremos o alvará de licença de obra. Então, as coisas elas ficam, de qualquer maneira, casadas. Né? Obrigado, Júlio. Mas fica à disposição assim que houver a manifestação. O vereador pastor João Chaves. Uma boa tarde a todos. Cumprimentar o presidente o vereador Luciano Guerra e assim todos os demais componentes da mesa. Um tema bastante importante, bastante interessante para a nossa cidade. A gente sabe de tudo o que aconteceu no nosso município, mas a nossa cidade, depois que aconteceu essa tragédia, a nossa cidade parou. Nós temos hoje aproximadamente 60% do CNPJ ativo no nosso município, ilegal. Então, não tem como dizer que Santa Maria não parou. Se nós temos hoje aproximadamente 12 mil CNPJs ativos ilegais, nós temos pessoas que correm risco de serem multadas, outros que deixam de investir no município e outros acabam gerando desemprego. E a economia vem sofrendo com isso. Assim como já foi falado, nós gostamos muito de trancar as portas depois que a casa é arrombada. Isso faz parte do nosso dia a dia. Mas, na verdade, não se pode também trabalhar com alguma coisa em cima de uma tragédia sem pensar nas consequências que isso poderia trazer para o município, que é o que aconteceu com a lei que atingiu diretamente o nosso município através da liberação de alvarás e aqueles responsáveis com certo receio até de assinar uma liberação ou um documento. Nós temos aqui 13 mil projetos no Corpo de Bombeiros. Nós temos praticamente um ano para ser liberado o que está na número 1 aqui da lista. Mais de 200 dias, quase um ano. Ou vai passar disso. Nós temos dificuldade, o Corpo de Bombeiros tem a falta de efetivo, isso é natural, nós subimos de toda a competência que há no Corpo de Bombeiros e a dificuldade que há também do efetivo ali no Corpo de Bombeiros. Mas nós precisamos de agilidade e de segurança. O que não pode acontecer, e eu queria fazer uma pergunta até para o Major Otávio, com certeza pode responder, o que acontece?
Não é nenhum nem dois casos. Nós tratamos os desiguais como iguais, que a lei a trata dessa forma. E isso tem que ser alterado. E nós temos hoje, tramitando na Assembleia Legislativa, o projeto de lei 76, que vai trabalhar na questão de médio e risco que está tramitando na Assembleia Legislativa. Mas o interessante, que eu gostaria que, se não adianta nós mudarmos a lei, e que isso é importante, nós recepcionamos a lei estadual 14.376/2013 e revogar 3301 a 3389, a 060 a 092, que é extremamente importante, mas o que não pode acontecer é a equipe do Corpo dos Bombeiros vai lá fazer a vistoria no local, ela chega até o local e diz, ó, essa porta aqui tem que trocar. Aí o empresário, ele troca a porta exatamente como foi pedido. Só que na segunda vistoria vem outra equipe. E a equipe diz assim, não, a porta está certa, mas aquela janela tem que trocar. Aí ele troca a janela. Aí vem outra equipe. A outra equipe diz, não, a janela, a porta está certa, mas tem que arrumar isso aqui, essa rampa aqui. Como nós vamos agilizar os alvarás da cidade se a equipe dos bombeiros que vai fazer a vistoria, ela não dá todas as diretrizes necessárias para o empresário, para o empreendedor colocar em prática. Isso que eu estou falando é fato, isso é real, é isso que acontece na cidade, o empresário não sabe o que vai fazer. Então, assim, ó, eu quero perguntar para o major, com todo o respeito que tem para a Vossa Excelência e pela sua vida, e até para os bombeiros, a gente sabe de toda a seriedade, mas assim, nós precisamos ter... Se há possibilidade da equipe que começar a primeira vistoria, a mesma terminar ela. Porque a gente sabe que um vai ter uma visão daqui, uma visão dali, a lei está ali. Mas o que não pode acontecer é o empresário está lutando, ele está tentando legalizar, ele está tentando agilizar, mas ele não consegue agilizar. Porque todos eles estão tentando e não conseguem agilizar. Porque sempre falta alguma coisa. Se tem lá, a primeira equipe for olhar, diz, falta tudo isso aqui, 20 vezes. Depois que o senhor fizer tudo isso aqui, nós vamos voltar aqui. Só que não pode chegar lá e ter a 21ª, a 22ª, a 23ª, e ele fica empenhado até regularizar os seus alvarás. Então, eu gostaria que, se há essa possibilidade que isso aconteça, que a gente consiga que a primeira equipe ela faça todo o processo até chegar ao final. Obrigado, vereador Pastor João Chaves. Major Otávio, por gentileza. Eu gostaria de responder inicialmente, depois pedir para o capitão Salé complemente a parte das equipes. Mas, primeiramente, dizer assim, o que o senhor pediu anteriormente, a preocupação de ter um engenheiro corpo bombeiro. Primeiro, as normas técnicas, elas são exigidas justamente, como falamos, primeiro, esse profissional que faz o projeto, ele recolhe uma anotação de responsabilidade técnica. Então, o técnico que recepciona lá no corpo bombeiros, que muitas pessoas reclamam por ser um soldado, primeiro esclarecer que o nosso soldado não é o mesmo recruta do exército ou de uma força armada que chega dentro de uma semana, coloca o fardamento, tem meia dúzia de ordem e é soldado. Nosso soldado é um técnico de segurança. Apenas a nomenclatura, por ser uma instituição militar, com postos e graduações, o técnico, o primeiro posto é chamado soldado. Mas ele é um técnico de segurança pública, tem mais 600 horas de prevenção. Segundo, o que o senhor falou... Essa responsabilidade não dá para transferir para o proprietário. O senhor coloca uma porta, depois a porta, a janela não está de acordo, ou a rampa. Essa responsabilidade não é do proprietário. Essa responsabilidade, primeiramente, deve ser daquele, justamente, técnico que ele contratou, do engenheiro técnico. Né? O engenheiro que ele contrata, um técnico de segurança, essa pessoa vai dizer quais as normas técnicas de como deve ser cumprida. Se ele não faz, se ele não cumpre, essa responsabilidade não é do Corpo de Bombeiros. E nem do proprietário, que muitas vezes, na maioria das vezes, é leigo. Ele é proprietário do prédio, ele não é engenheiro, ele não é arquiteto. É como se o senhor chegar na oficina, meu carro está com barulho, eu não sei o que é. Quem vai dizer o que é ou o que não é o mecânico. Eu sou leigo no assunto. Então, o Corpo de Bombeiros de técnica e pede para que regulamente... E não tem sido essas seguidamente equipes diferenciadas. Tem se procurado adequar, depois o Salé vai confirmar, a mesma equipe. O que ocorre muitas vezes, tem um prazo para execução. Nós anotamos
10 itens, 5 itens que seja. Ele cumpre 3 itens e está estourando o prazo, ele não conseguiu cumprir, ele dá a entrada de novo no Corpo de Bombeiros para que não seja cobrada a nova taxa. O Corpo de Bombeiros chega lá, mas não foi cumprido ainda o item 5, item 6. Volta de novo para a inspeção. Então, essa responsabilidade, às vezes, não é do Corpo de Bombeiros. Se nós olharmos todos esses projetos que o senhor diz, e nós temos que comprovar isso, se nós pegarmos uma comissão técnica, avaliar, nós vamos olhar todos os projetos que voltam com correções que eles já fizeram, com correções que eles já apontaram e não foram corrigidas. E, às vezes, muitas vezes, o responsável técnico desse projeto deixa na mão do proprietário, como eu digo, que muitas vezes é um leigo, e ele fica se quebrando. Na verdade, quem tinha que procurar é o responsável técnico contratado e com uma RT. Depois pedi para o Salé, só pedi para o Salé completar quanto às equipes. Ok, obrigado. Só antes uma parte, a vereadora, que de repente já o Salé possa responder a dúvida. Eu acho que o major entendeu, interpretou errado a minha colocação. Eu não disse que o empresário que é o responsável por isso. Só que quando o Corpo de Bombeiro vai fazer a vistoria, ou ele vai fazer só a vistoria só daquela porta, ou ele vê o todo. Então, na verdade, não tem como ele... Então, quando ele vê o todo, ele tem que dizer tudo o que precisa ali. Ele tem que falar tudo o que precisa. Primeiramente, meu amigo, quem tem que dizer que precisa é o responsável, o técnico que é contratado para fazer a prevenção de um todo. Sim, mas então os bombeiros vão lá só para olhar e não dizem o que está errado. Não, claro que sim. Exatamente o que está acontecendo, senhor. Errado, as partes que estão erradas. Salé, por gentileza. Primeiramente, saudar o vereador Luciano, sua pessoa, saúdo toda a mesa, os presentes, em especial os nobres bombeiros que se encontram no seu horário de folga, prestigiando essa audiência pública, os demais presentes, vereador. Estou o chefe da sessão de prevenção de incêndios. Por que eu digo que estou o chefe? Ajuda a responder a sua pergunta. Nós, por força da nossa atividade funcional, somos movimentados, temos impedimentos que, por vezes, dificultam a manutenção da mesma pessoa no mesmo setor por infinitos anos. Nós temos uma situação diferenciada em Santa Maria, e eu acredito que o período que o senhor se refere deve-se a isso, porque nós tivemos uma força-tarefa. Tão logo estava em andamento a aprovação da Lei Estadual de Prevenção de Incêndios, a 14.376, uma força-tarefa em que vieram bombeiros dos mais diversos municípios. E esses bombeiros formaram equipes de análise e vistoria. Essas equipes, sim, foram modificadas na primeira, segunda e terceira vistorias. Hoje, eu posso lhes assegurar que, não digo que é impossível, mas é muito difícil nós mudarmos a equipe de vistoria, porque nós só temos uma. Só temos uma equipe de vistoria hoje. Então, a mesma equipe que vai fazer a vistoria na primeira vez, não deveria ir na segunda, porque não deveria haver uma segunda. A edificação deveria estar adequada ao projeto aprovado já na primeira vistoria. E isso são responsabilidades que competem não só ao proprietário, ao empresário, como o senhor se referiu, mas também ao responsável técnico que se responsabiliza pela execução do projeto. Nós tivemos um exemplo, dia desses, num grande shopping de Santa Maria, em que durante as vistorias foi se verificado a mudança de layout da edificação. O que é isso? É quando eu acho que o extintor de incêndio não está bonito naquela parede, eu tiro daquela e coloco na outra. Isso, pela norma, altera a distância a percorrer. Alterando a distância a percorrer, eu tenho que reprojetar essa edificação para uma nova aprovação. Então, são detalhes que o responsável pela execução do projeto aprovado deve se atentar. E, nesse caso desse shopping, não foi nem o responsável técnico, nem o responsável pelo shopping. A dona da loja achou que deveria mudar de local o extintor, mudou, e na hora da fiscalização, da vistoria do Corpo de Bombeiros, não conferia o layout da sua empresa, da sua loja, com o projeto aprovado. E, infelizmente, esse é um caso das notificações de correção de vistoria. O senhor tem razão, deveria a primeira equipe, quando comparece no local,
verificar toda a edificação. Esse é um ônus que nós devemos arcar. O senhor está certo quando fala em que a equipe deveria fazer toda a vistoria no local e apontar todos os itens a serem modificados. Mas eu prefiro que uma equipe volte, se for o caso, né, duas vezes, e a segunda equipe aponte aquilo que a primeira deixou passar, do que nós termos uma edificação com alvará e com medidas de prevenção deficitárias. Nós estamos curando para que não aconteça isso. Nós só temos uma equipe de vistoria. Nós gostaríamos de ter novamente 3, 4 equipes de vistoria. Aí nós reuniríamos as equipes e falaríamos que essa é a sua reclamação, que não é só sua. Vários empresários já compareceram na nossa sessão e já pediram isso. Que as equipes sejam sempre as mesmas. Hoje é a mesma. De 3, 4 meses para cá, hoje é a mesma equipe. Então nós não temos essa questão de mudança de equipe. E também gostaria de frisar, quanto ao tema de hoje, que é a revogação da 3301, e deixar bem claro a todos os presentes, os telespectadores, não haverá flexibilização nenhuma em medidas de prevenção. Repito, não haverá flexibilização em nenhuma medida de prevenção a incêndios com a revogação da lei. Porque, vamos traduzir para a prática, nós que não estamos acostumados com o trâmite legislativo, na prática, a revogação da 3301, ela vai, em termos de Corpo de Bombeiros, desonerar a nossa análise, de analisar tão somente a saída alternativa de emergência, que é o alçapão no último pavimento da edificação, a central de GLP para residenciais com mais de 4 pavimentos ou mais de 16 unidades, que a lei estadual elencou como importante acima de 12 metros, e o alarme de incêndio para as edificações do grupo E, ou seja, academias, escolas, enfim, até 750 metros. Na prática, é isso que vai acontecer. Só que esses 3 itens demandam uma reanálise por parte do Corpo de Bombeiros. Esses 3 itens demandam um retrabalho por parte do Corpo de Bombeiros. E essa revogação de hoje, para o Corpo de Bombeiros, simplesmente é a não exigência desses 3 itens. 2 deles contemplados na lei estadual e 1 item que foi, lá em 1991, quando elaborada a lei de prevenção de incêndios de Santa Maria, se pensou numa espécie de salvamento das pessoas no terraço, enfim, do último pavimento, ou se encostar a autoescada mecânica, popularmente chamada de magiros, a autoescada mecânica no último pavimento para que as pessoas pudessem descer por ela em caso de um sinistro. Bem, a nossa autoescada mecânica, quando operante, Santa Maria, ela tem uma altura de trabalho segura de 24 metros. Hoje, dificilmente, nós encontraremos edificações novas com menos de 24 metros em Santa Maria, que é um edifício de 6 pavimentos. Então, perdeu a finalidade esse alçapão, essa saída alternativa de emergência, quando as construções, a característica construtiva da cidade atingiu alturas superiores à altura de trabalho de uma autoescada mecânica. E isso era um dos empecilhos, era uma das pedras do sapato, tanto dos engenheiros e arquitetos, quanto nós, que nós tínhamos que analisar, despender mais tempo na análise de um projeto só para verificar a dimensão e localização dessa saída alternativa de emergência, que, na prática, não servia para nada. Então, deixar a população santamarense bem tranquila que não houve flexibilização nas medidas. A lei estadual é bem severa quanto às medidas de prevenção de incêndio e essas medidas permanecerão sendo analisadas e vistoriadas pelo Corpo de Bombeiros. Eu espero ter alcançado a resposta para o senhor vereador. Se não, estou à disposição, né, para nós conversarmos mais sobre esse assunto. Obrigado, Salé. Mais alguma? Toniolo. Boa tarde a todos. Meu nome é Hildo. Eu falo em nome da Associação das Vítimas de Santa Maria. Eu quero manifestar aqui uma certa preocupação em detrimento de algumas manifestações, em primeiro lugar pelo relator, por representante de algumas entidades, de uma instituição, e
principalmente em sentido que a lei tem se referido buscar uma certa agilização na liberação de alvarás e concessão de licença. Eu acho que essa lei aqui tem um nome muito maior do que ela sirva para agilizar. Seria a lei que preservaria vidas, que elas não foram preservadas dia 27 de janeiro de 2013. E me parece que essa preocupação está sendo muito intensificada, opinião minha. Ouvindo as exposições dos bombeiros, o qual eu sou um parceiro de muitos anos, conheço a realidade dos bombeiros, nós não vamos levar a lugar nenhum se não houver investimento dos bombeiros. Como a parte de fiscalização ficará, perante a lei, a critério e a responsabilidade do bombeiro, da forma com que tem os bombeiros para que seja efetuada essa vistoria, não vai se conseguir de forma alguma. Então, se não houver investimento expressivo para que esse corpo técnico, que o senhor me desculpe, major, eu tenho que desconcordar um pouco da sua exposição, que o corpo técnico dos bombeiros seja com a qualificação devida, eu discordo, porque teria que ser algo mais. Porque se ela fosse realmente devida, não vem o caso agora, nós não teríamos as falhas que tiveram em 2013. E as falhas que tiveram pela corporação, e elas existiram tanto que foram condenados servidores públicos da corporação. Então, houve essas falhas. Então, talvez pela essa necessidade, pela essa falta de corpo técnico, o capitão acabou de dizer que tem uma equipe para a vistoria, Santa Maria, com a demanda que o vereador falou, 13 mil alvarás, aguardo a licença, nós não podemos justificar que uma equipe possa fazer um trabalho desse. Então, eu até me coloco em defesa do Corpo de Bombeiro, se não houver esse maciço investimento para que esse corpo técnico dos bombeiros seja efetivamente qualificado e ajustado às necessidades da cidade, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Né? E vamos continuar não preservando vidas como não foram preservadas em 2013. E lá onde eu perdi a minha filha, e outros 240 e poucos se foram lá. Tá? Então, não adianta nós discutirmos, buscar. E essa minha preocupação principal é que eu ouvi várias vezes a manifestação de agilizar a licença. Agilizar por agilizar, foram agilizados de forma incorreta e houve o que houve em 2013. Naquela época, se as leis tivessem sido cumpridas, as que existiam, não necessariamente as que vão ser aprovadas, não teria acontecido aquilo. Aconteceu porque foram passadas por cima das leis, não foram cumpridas e não foram feitas as exigências adequadas. Então, é só um manifesto, não é cobrança, não é pergunta, é simplesmente a minha opinião e a minha preocupação que a lei realmente seja aprovada, seja jogada toda a responsabilidade para o Corpo de Bombeiro, que não tem, que nós todos sabemos que não tem a condição de efetuar o trabalho que vai ser jogado para essa corporação. Então, o que tem que ser feito, no meu ponto de vista, é que seja buscado alguma forma que possa colaborar, agilizar sim, mas de forma correta, dentro de uma medida que seja efetiva para que as coisas aconteçam de forma normal, legal e que não haja o que houve em 2013. Tá? Obrigado, Toniolo. Se há alguma manifestação parte do Executivo ou do Corpo de Bombeiros, se na palavra se mantém à disposição, ainda para mais algum questionamento, dúvidas, sugestões. Não havendo ninguém para se manifestar, então nós vamos nos encaminhando, dando os encaminhamentos finais. Queria já deixar então a palavra à disposição dos senhores da mesa, então, para as suas considerações finais, registrando mais uma vez, agradecendo o apoio do Flores. Iniciando por lá, então, secretário Júlio, suas considerações finais, então. Mais uma vez, agradecer a oportunidade, né? E dizer que tem certas preocupações que vieram à tona hoje aqui que eu até não me preocupo tanto, porque nós estamos tratando assim mais especificamente de uma agilidade no que diz respeito a processos
de licenciamento de obras. Os licenciamentos, os alvarás de prevenção, eles terão o mesmo tratamento ou, quiçá, até mais rigorosos ainda, né? É, isso aqui é uma agilização no que diz respeito a licenças de obras, no meu entendimento, né? E quero aqui colocar a prefeitura à disposição para qualquer outro esclarecimento que possa surgir, né? E colocar o gabinete lá da Secretaria de Desenvolvimento Urbano à disposição de todos. Muito obrigado. Obrigado, secretário Júlio. Major Otávio. Gostaria de, então, agradecer a todos e esse envolvimento. Como eu disse, em 1991, a Lei de Prevenção, ela foi criada em Santa Maria. Lá, nos idos, alguns profissionais chegaram aqui que se preocuparam com essa parte de prevenção. Até então, antes, o que se tinha? Era profissionais que treinavam, continuam treinando como hoje, esperando que o telefone tocasse, que uma emergência acontecesse e isso se ocorresse de forma mais rápida e a melhor forma mais correta. Ainda continuamos fazendo isso, cada vez mais, aperfeiçoando cada vez mais. Hoje, se os senhores passarem a tarde, sempre a partir de 4, 5 horas da tarde, diariamente as equipes do Corpo Bombeiro estão treinando a parte operacional. Continuamos treinando, porque há novos investimentos técnicos, novas técnicas de operação, de salvamento. Mas eu concordo com o senhor Hilton plenamente, que o senhor disse 100% de verdade, senhor. Com esse efetivo que nós temos, não é só em Santa Maria, isso é uma realidade do Estado. Qualquer corpo de bombeiro do Estado não vai conseguir sozinho, o senhor diz 100%. Não tem como, é humanamente impossível. Então, se não houver investimentos por parte do governo do Estado, até mesmo o governo federal, não vamos conseguir fazer 100% da legislação. Para nós conseguirmos isso, há outras formas. O que hoje está tendo aqui, uma coisa que eu digo, assim, antes não havia, que é o envolvimento da sociedade como um todo. A prevenção do incêndio, as normas de segurança, elas não devem ser somente do Corpo de Bombeiros. Ela deve começar do proprietário quando ele pensa em construir um prédio. Onde é o local que ele vai construir? Se é um local seguro ou se é na beira de uma barranca, de uma sanga, ou mesmo em cima de uma sanga, que Santa Maria é cortado por pequenos riachos que nós chamamos de sanga. Daqui a um tempo isso não vai desmoronar. Nós saber se esse prédio foi projetado por um profissional, um RT. Se as pessoas que vão comprar esse prédio, se exigem que esse profissional tenha um RT. Que outros órgãos, que as pessoas realmente se envolvam. Depois de 2013, que nós chegamos, conseguimos trazer mais algum efetivo e reorganizar algumas coisas, a receita que nós conseguimos é reeditar, começar de novo o projeto que nós tínhamos de Bombeiro Mirim, que está o capitão Elisandro, que está presente, está responsável por fazer, reeditar esse projeto de Bombeiro Mirim. Bombeiro Mirim nada mais é que trazer crianças para dentro do Corpo Bombeiro e disseminar a ideia de prevenção. Quando nós saímos aqui, eu tenho notícias de pessoas que vão para países de primeiro mundo, países mais adiantados que o nosso, em legislação e segurança. Nós vemos através, e não precisa nós sair, só nós abrimos a internet e pegar a legislação de prevenção, qualquer país aí que está mais avançado. As crianças já na fase inicial, o ensino primário tem evacuação do incêndio, sabe como se proceder numa situação de emergência. Então, a ideia prevencionista começa desde a pré-escola e que nós conseguimos aqui com um esforço, capitalizando, com o esforço dos bombeiros de folga, que se dispõe a vir no horário de folga, não tem hora extra, que não tem pagamentos, se dispõe a fazer esse treinamento. Nós estamos iniciando o projeto Bombeiro Mirim em torno de 40 crianças. Isso é muito pouco, mas são 40 crianças que o resto da vida não esquece. E cada cidade faz um pouquinho. Precisamos de envolvimento e nós estamos tendo, sim, Secretaria de Educação que está trabalhando conosco, as escolas fazendo parte da Secretaria. Né? Então, nós precisamos que outros órgãos também, como o senhor falou, senhor, que fiscalize, que cobre, que nos cobrem. Nós não estamos lá para agradar ou não ser cobrado. Nós gostamos quando alguma pessoa vem nos dias e nós procuramos
se aquilo tem razão, se aquilo faz sentido, nós procuramos sim adequar, porque nós trabalhamos para isso, nós não fizemos outra coisa, nós não soubemos fazer outra coisa. Eu já passado 31 anos no Estado, passei toda a minha juventude trabalhando em prevenção e combate a incêndio. É o que nós soubemos fazer. Agora precisamos sim de muito mais setores da sociedade envolvida. Precisamos de que essa legislação e, quem sabe, em outra oportunidade, que aqui tenha escolas para nós, com professores que queiram fazer o treinamento conosco e esses professores replicarem e fazer o treinamento de prevenção do incêndio. E a fiscalização não pode, não, é humanamente, o corpo de bombeiros, o prefeitura, ou qualquer outro órgão que seja, ficar a cada sábado, a cada final de semana, fiscalizar o shopping, fiscalizar o boate, fiscalizar... Se as pessoas que estão lá dentro mudam esse layout. Nós fizemos a prevenção, o proprietário faz, vai lá por questão, compra, muda de setor e altera. As pessoas, por isso que se as pessoas tiverem no início, lá na sua, início da, na sua infância, prevenção de incêndio, eles vão saber que aquilo que fizeram alterar está errado. E essa pessoa vai cobrar ou denunciar aos órgãos oficiais. Dos dias que a gente vai lá e fala, mas não tem, é humanamente impossível, a cada fim de semana, nós ver se aquele proprietário mudou ou não o estabelecimento. Isso vai mudar com o envolvimento do público em geral, das pessoas que compõem a sociedade. Nós queremos, sim, é o nosso carro-chefe, é a nossa ideia principal, é nós avançarmos para a educação nas escolas. Obrigado. Obrigado, Major Otávio. Nosso agradecimento a todo o Corpo de Bombeiros. Salé, suas considerações também, agradecer aí pela colaboração com o nosso trabalho e, em nome dos senhores, agradecer também ao comandante Maia, que justificou sua ausência em razão de compromissos junto à capital do nosso Estado. Gentileza. Corroborando as palavras do Major Otávio, não há o que acrescentar, é agradecer a todos terem se disposto a vir aqui hoje e discutirmos e tomar conhecimento da especial revogação da 3301. E mais uma vez deixar bem claro que não haverá flexibilização nas medidas de prevenção de incêndio que são analisadas e vistoriadas pelo Corpo de Bombeiros. Não haverá flexibilização. Vocês podem ter certeza disso. E corroborando então as palavras do Major Otávio, estamos à disposição para que os senhores e senhoras também sejam os nossos olhos fiscalizadores da prevenção de incêndio em sociedade. A própria Constituição Federal já fala que a segurança é um dever do Estado e uma responsabilidade de todos. Então, todos nós que temos olhos, ouvidos, que também utilizemos os nossos demais sentidos para, quando vermos e ouvirmos alguma irregularidade em termos de prevenção de incêndio, que não deixem de comunicar ao Corpo de Bombeiros que nós estamos, somos parceiros na fiscalização e na manutenção da segurança contra incêndio. Obrigado, Salerno. Carolina Lisowski, da Secretaria de Gestão, Modernização Administrativa. Obrigado pela colaboração também com a nossa comissão. Agradecemos as suas considerações. Então, nós, enquanto Secretaria de Gestão, nós atuamos na tentativa e do ponto de vista da técnica legislativa, em especial, para regulamentar, então, legalmente, uma situação a partir das solicitações do próprio corpo fiscalizatório e técnico do município, assim como pelos requerimentos e necessidades advindos da própria corporação, do Corpo de Bombeiros. Mas a gente acabou, então, se incorporando a esse processo, trabalhando junto com a comissão especial, e nós nos colocamos à disposição para qualquer tipo de dúvida, para qualquer tipo de esclarecimento. Agradecemos, enquanto responsáveis pela elaboração legislativa do que vem do Executivo, agradecemos a presença de todos e a discussão, porque com certeza isso engrandece e legitima um processo constitucional de um instrumento legal ser de fato discutido pela comunidade que vai ser então utilizadora e vai ser tutelada por essa regulamentação. Então, com certeza, isso legitima o processo e torna ele mais eficiente. Agradeço a comissão também pelo trabalho, que com certeza vem nesse sentido também. Tá? Muito obrigada. Muito obrigado, secretária. Antes de passar a palavra para os demais colegas da comissão, Flávio, uma questão de ordem ainda, Flávio. Depois que eu ouvi três relatos aí, eu fiquei ainda mais preocupado.
porque nós estamos dando um passo muito importante e tem coisas que estão ficando para trás. Porque a minha preocupação é que, uma com o que o engenheiro Júlio comentou, sobre que não seria tão relevante aquele passo da análise do projeto, que seria simplesmente a análise de um projeto lá inicial. Então, eu acho que todo passo é importante, sim. E em relação ao que o Major falou, o Major Otávio, em relação a que é a obrigação do responsável técnico na mudança do projeto, uma janela aqui e ali, eu também acho que seja. Mas eu, se eu fosse engenheiro, eu não aceitaria ponderação de uma pessoa leiga, né, que não estudou para aquilo, que condenasse um projeto por ele achar simplesmente que não estaria adequado. E a terceira, em relação ao que o capitão falou ali. Nós temos uma equipe só de vistoria. Nós estamos trabalhando aí, ó, já digo nós, porque é do nosso interesse também essa aprovação dessa lei, em aprovar uma lei sem saber se teremos um contingente para fiscalizá-la ou aplicá-la ela em cima desses projetos. Então, eu sugiro a essa comissão que estudemos isso aí junto. Eu acho que pecamos, deveria ter alguém ligado ao governador do Estado aqui hoje, até para ouvir dos militares, do major, do capitão, as deficiências que nós temos dentro da corporação e a falta de pessoas assim, competentes para esse trabalho, que sem essas pessoas eu acho que a nossa lei vai ficar sempre faltando alguma coisa. Né? Obrigado. Obrigado, Flávio. Nosso relator César Guen, gentileza. Bem, eu quero agradecer a presença de todos, Corpo de Bombeiros, Executivo, Legislativo, Assembleia Legislativa, colegas vereadores que manifestaram, entidades representativas, e dizer que eu sou o relator dessa comissão e que essa comissão trabalhou bastante, foram dezenas de reuniões desde o ano passado, onde chegamos nessa minuta final de projeto de lei. Quero dizer também que todas as observações que foram elencadas nesta tarde constará em meu relatório, relatório desta audiência pública, relatório de todas as reuniões que esta comissão participou, promoveu, juntamente com o Executivo, juntamente com entidades representativas da nossa sociedade, e que vamos cumprir todos os prazos legais após essa audiência pública. Apresentaremos o nosso relatório à comissão, formada pelo Luciano e também pelo Coronel Vargas, presidente e vice-presidente, e após essa apresentação deste relatório em plenário, nós passaremos, então, a votação nesta casa. Então, todos os prazos legais estão sendo cumpridos e serão cumpridos por essa comissão. Eu agradeço a todos que participaram. Muito obrigado. Obrigado, vereador César Guen, nosso vice-presidente da comissão, Coronel Vargas. Senhores, quero reforçar aqui mais uma vez o agradecimento pela forma como a comissão foi recepcionada em todos os órgãos, enfim, representativos da nossa comunidade. Ressaltar aqui também de que este assunto jamais será esgotado. Nós não estamos aqui esgotando o assunto, e sim estamos compartilhando e estamos construindo apenas mais uma etapa deste processo. A segunda situação é que nós, e essa palavra que foi dita aqui, que preocupou algumas pessoas, a palavra agilizar, nós nos debruçamos tão somente na situação burocrática e jamais, jamais na parte operacional. Como disse o capitão Salé, a parte operacional, ela jamais vai ser flexibilizada. Então, isto evidentemente era uma preocupação da parte da comissão, né? E, evidentemente, a comissão nem teria competência para mexer ou
sugerir alguma mudança dentro desta parte operacional. E dizer aqui também que a comunidade de Santa Maria fique muito tranquila no aspecto da fiscalização em termos de Câmara de Vereadores. Nós estamos aqui justamente com esta maior missão, que é nós ajudarmos, e a comunidade tem que nos ajudar a nós fazermos a fiscalização. Tá? E todos os profissionais dentro desta área terão o nosso pleno apoio dentro desta área, porque tudo que aconteceu serviu sim de alerta, serviu sim de modelo, para que jamais na história do mundo possa acontecer um fato sequer parecido, sequer parecido. Mais uma vez, então, eu agradeço aqui a colaboração de todos e principalmente a presença daquelas pessoas que vieram aqui dar a sua sugestão e apoiar tudo isso que nós estamos construindo com o apoio e ajuda de todos vocês. Muito obrigado. Obrigado, vereador Coronel Vargas. Em nome da nossa comissão, mais uma vez, nós queremos reforçar o nosso agradecimento pela presença de cada um dos senhores e senhoras na tarde de hoje, com este objetivo tão importante, que é não simplesmente porque regimentalmente nós teremos que fazer isso, mas da importância da manifestação, da colaboração, da ideia, da sugestão de cada um dos senhores. Esta comissão que vem fazendo este trabalho já há um longo tempo, uma comissão que está realmente atenta a todas as questões. Felizmente, a nossa cidade, Santa Maria, cidade coração do Rio Grande, outros países não conheciam Santa Maria. Para quem só tinha ouvido falar em Santa Maria, felizmente a nossa cidade se tornou conhecida. Conhecida por um fato tão triste que marcou a nossa cidade, pela tragédia da Boate Kiss. E é exatamente pensando em tudo isso que nós, como cidadão santamariense, nós, como representante do povo santamariense aqui nesta casa, através desta comissão, através desta casa, pensou em fazer o nosso papel também. Para quem sabe, nós, daqui mais uns dias, nós também podermos levar o nome de Santa Maria, que através, como ficou conhecida, a cidade coração do Rio Grande, através da tragédia, que ao mesmo conhecimento de Santa Maria, este nome possa ser levado aos demais estados, aos demais países, que Santa Maria possa ser conhecida também como a cidade de referência, de um exemplo de cumprir o que a legislação determina. Que a legislação possa nos amparar para que jamais, como disse o Coronel Vargas, nós possamos sequer reviver ou pensar num momento parecido o que Santa Maria passou. Este, sim, é o nosso papel de parlamento de Santa Maria. Agilizarmos aquilo que a legislação nos permite. Fazer aquilo que compete a cada um de nós. Nós, como parlamentares, os demais como Poder Executivo, os demais do Corpo de Bombeiros e os demais, cada um dos senhores e senhoras, povo santamariense, que possamos ser vigilantes de uma legislação que possa ser, de fato, cumprida, à risca, aquilo que determina. Esse é o nosso principal objetivo. E isso, eu acho que esta comissão, este parlamento, alcançou hoje, nesta casa, esta audiência pública, de ouvir, acolher as manifestações de cada um dos senhores. A partir de agora, compete a nós, a nossa comissão, através do nosso relator César Guen, de fazer o seu relatório para que esta comissão possa apresentar este projeto em plenário e ser votado, observando todas e quaisquer manifestações colocadas pelos senhores nesta tarde. Muito obrigado. Em nome da nossa comissão especial da Casa, agradecemos a participação de todos e, desta forma, damos por encerrado a nossa audiência pública. Muito obrigado.